quê? Oi, você tá pegando a mão da mamãe, meu amor. Olha lá o neném tomando sol. Sozinho, mamãe. Que foi? Oi, mamãe. Gosta demais de banhar, meu Deus. Olha só. Banhozinho gostoso. Que paizão, mamãe. Que delícia. Cala de bebê da mamãe. Sem vergonha. Sem vergonha. Sem vergonha. Gosto demais de banhar, mamãe. Olhar no espelho, mamãe. Eu fico me admirando.